O Sindicato dos Servidores da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, Sindalesc, Associação dos Servidores Afalesc e a Associação dos Servidores Aposentados Afipolesc realizaram nesta terça-feira a entrega de 134 cestas básicas para a ACAM, Associação de Amigos da Casa da Criança e do Adolescente do Morro do Mocotó. A iniciativa faz parte da quarta edição da campanha solidária Juntos Somos Mais Fortes, Projeto que iniciou em meio à pandemia para arrecadar recursos financeiros para apoio a famílias carentes atingidas pelos efeitos da crise econômica. A ACAM, primeira entidade beneficiada nessa edição, possui um cadastro de 190 crianças e adolescentes. Além dela, outras sete instituições receberão algum tipo de doação, que vão desde materiais de higiene e limpeza, cestas básicas, até equipamentos para auxiliar no funcionamento das entidades sociais. Toda ação que, que possibilita a comunidade se beneficiar para a CAN é muito importante, porque a nossa atividade é com as crianças e os adolescentes, né? E quando a gente consegue estender isso para as famílias, para a CAN é importantíssimo. Então é uma parceria que nos agrada bastante. As entidades se reuniram desde o início da pandemia e entendemos que naquele momento de crise muito forte, né, que passava o país a gente não pôde ficar de braços cruzados. Começamos o processo, então, essa é a quarta edição da campanha Juntos Somos Mais Fortes. Juntamos três entidades Sindalesc, AFalesc e AFIPOLESc para realizarmos essa campanha né, solidária para tentar amenizar o problema dessas famílias que. Ainda que tenha passado a pandemia, mas não passou a crise, a gente sabe da importância. Nos últimos anos, nós doamos máquina de costura para construir é, cobertura para casas no, contra o inverno frio. Esse ano, estamos doando tinta para uma entidade que precisa de tinta, porque está com problemas de manutenção. Em geral, são cestas básicas. E nós fazemos reuniões e as entidades dizem o que elas realmente precisam. Isso é muito importante, porque atender a carência é o mais primordial. A gente agradece a todos os servidores da Assembleia Legislativa, do qual nós somos representantes, pelas doações deles, porque a gente sabe o bem que a gente leva para cada família numa situação, nessas doações que fizemos para algumas entidades aqui de Florianópolis.